Com quem que você tá indo encontrar? Cadê? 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 Cadê meu irmão? Tá vindo? Cadê meu irmão? Cadê meu irmão? Devagar, senão você cai. Cadê seu irmão, filha? Corre, corre lá, filha. Achou ele. Corre! Cadê o irmão? Vai lá abraçar ele! Oi, gente! Tudo bem? E aí? Beleza? Carol, achou o Jorge? Como é que você tava fazendo pra achar ele? Jorge! Onde ele tava? Você cumprimentou o Eric? E o Veto, olha lá. Veto, dá um beijo neles. Pô, oh, tá sangrando aqui só você, velho. Brigou de novo? Vamos, vamos, filho. Bora. Grande jogo do Renato.